Fala pessoal, eu sou o Dias Gonçalves e no vídeo de hoje, galera, nós estamos de volta em mais um episódio de O Diário do Futuro. E eu gostaria de começar agradecendo todo mundo que assistiu o último episódio, porque nós conseguimos um feito inédito, pessoal. O último episódio do Diário de Bruxo foi parar, pela primeira vez depois de 6 anos de canal, em primeiro no alto do YouTube. Sim, galera, aquele vídeo que vocês assistiram, graças a vocês que assistiram, deixaram like, comentário e tudo mais, ele ficou como o vídeo mais popular do YouTube. Então, é sério, muito obrigado, isso nunca tinha acontecido antes, valeu mesmo. E vamos que vamos para mais um episódio, espero que vocês continuem gostando da série. Se continua, deixa seu like aí, o último episódio vai bater os 50 mil likes muito em breve. Vamos tentar fazer com que esse bata pelo menos 40 mil likes. Eu conto demais com o apoio de vocês, tá muito da hora gravar essa série maravilhosa aqui. Então, eu conto com o joinha de vocês, pessoal. E vamos que vamos pro vídeo de hoje, que vai ser bem da hora, galera. Hoje eu finalmente quero começar a dar uma cara futurística na nossa base. Como eu disse pra vocês, um dos objetivos é que a nossa base, construir uma base na montanha. Então a gente já escolheu a montanha, mas ela tem que ser futurista, galera. Então, nós temos que começar a dar a cara futurista para ela. Pra isso, pessoal, eu baixei o Wallpaper Craft, né? Wallpaper Craft. Aqui, ó. Wallpaper Craft. Pra nossa base futurista, galera, eu tô achando que eu vou mandar o branco com vidro azul, que eu acho... Eu adoro, tá ligado? Eu adoro. Deixa eu até colocar aqui gray, porque eu acho que gray... Aqui, ó. Nós vamos precisar desse solid white gray aqui pra começar. Então é isso aí, galera. A gente vai precisar de bastante argila, galera. Vamos começar então a buscar argila. Eu queria começar também fazendo uma pá de ferro que a gente vai precisar. E galera, vocês deram o aval, né? Eu vou instalar o Project Air. Talvez provavelmente no próximo episódio. Pra gente ter a picareta bolada do Project Air. Porque aí nós vamos conseguir fazer bem mais rápido a abertura da nossa base. Não é? A picareta não desgasta e tal. Então é mais pra ajudar mesmo a gente a abrir a nossa basezinha. E talvez eu faça o baú pra existir pra construção, galera. Porque eu acho que se eu tiver aqui, ó, por exemplo, um baú, vai ajudar bastante. Aquele baú de multiplicação vai ajudar bastante, por exemplo, eu ter mais argila pra poder construir e tudo mais, entendeu? Eu acho que seria da hora. Então vamos lá. Vamos pegar bastante argila. Tem esse laguinho aqui que deve estar lotado. E vambora. Conseguimos uma boa quantidade aqui, galera. Vamos fazer aqui alguns blocos de argila, que nós vamos precisar bastante mesmo. Beleza. Mano, que vontade de arrumar a fornalha de diamante, viu? Ia ser da hora demais. Ah, eu errei o craft, pessoal. Ele é mais barato. Eu sempre esqueço que o bloco aqui é mais barato, tá ligado? É só botar aqui, aqui, aqui. Beleza. E fazer isso aqui agora. Pam. Perfeito, galera. E agora é ir esquentando mesmo. Galera, eu tô achando que quanto vai esquentando, eu vou tentar achar diamante. É, tem a nossa caverna aqui, ó. Caverna perto de casa. Que eu poderia explorar mais ela e ver se eu acho diamante. Eu tô na camada 14, mano. Eu acho que se eu explorar bem, eu posso acabar conseguindo encontrar alguma coisa aqui. Nem que eu faça uns túneis aqui assim, tá ligado, ó. Meio pra baixo aqui, só pra ver se eu acho mesmo. Acho que se a gente conseguir a fornalha de diamante, já ajuda bastante. Eu sou muito sortudo, mano. Eu fiz um túnel aqui na camada 13 e já achei, velho. Ah, eu sou o rei do diamante. Boa. Fechou, galera. Vamos fazer então, aproveitar e já fazer a fornalha de Dima lá na nossa base. Porque eu acho que dá uma diferença bem grande entre de ouro e de diamante. Então vamos descer aqui. Já tá aquecendo, deixa eu tirar isso aqui tudo. Vamos lá, galera, põe aqui. Crafting table. Tô com vidro já. Só faz assim. Perfeito, conseguimos a de diamante. Quer ver, ó? A gente põe aqui o Advanced Ore Processor, né? Põe aqui. Põe aqui pra continuar. Nossa, velho, a diferença é gritante, galera. A velocidade já melhora muito. É claro que a Hell Furnace melhora mais ainda. Só, eu até posso fazer a Hell Furnace já se eu quiser, eu acho. Deixa eu ver como é que eu tô de slime ball. Não, não, depois a gente faz essa fornalha. Por hora, diamante tá sussa. Tá, já tá de boa. Vamos só esperar aqui então terminar de aquecer. E, ai, nós precisamos de qual tintura mesmo? Gray. Que é esse bloco aqui, ó. Gray, white gray, na verdade. O gray white. White gray. É esse aqui, ó. Só de white gray. Só tem essa opção. Vou ter que fazer de marrom, velho. Não, é cinza. Então tá suave. Eu não tenho tintura preta, né? Mas eu tenho bone meal. Tá. Então vamos lá em cima. Pegar aqui minha espada. Vou matar umas lulas. Aproveitar que a gente tá aqui no lago. Vou matar umas lulinhas aqui.
pra gente poder pegar esse Gray. Vamos aquecer o último pack aqui. Enquanto isso, a gente pode já colocar aqui, ó, Gray, fazer uns Gray aqui. Eu tenho bastante, gastei todo o branco que eu tinha. Beleza, e aí a gente vem aqui e faz assim, né? Aí a gente vai conseguir o 864, na verdade. E aí vem aqui. Mano, isso é muito estranho. Como é que esse bloco vira esse bloco? Eu não sei, velho, mas tudo bem. Aí agora, ó, a gente pode começar a pensar na decoração. O que que acontece, pessoal? Eu também gostaria de ter o vidro azul do Wallpaper Craft. Tudo Wallpaper Craft. Eu fiz esse patternzinho que vocês estão vendo aqui pra eu poder fazer esses vidros bonitos aqui, ó. Da hora pra caramba, mano. E agora eu quero fazer eles, tá? Pra gente poder fazer eles, isso aqui vai tudo pro design da nossa base futurista, pra ficar justamente com esse aspecto futurista. Eu vou primeiramente pintar uns vidros de azul, ok? Desse jeito aqui. Aí agora a gente vem com o pattern e aí vira esse bonitão aqui. Não tá tão bonito não, mas eu acho que com o chisel a gente consegue arrumar isso, ó. Vou fazer um chisel aqui. A gente põe ele aqui, você vai ver que a gente vai ganhar várias tonalidades de azul. E aí a gente pode escolher qual azul a gente quiser. Eu acho que vou pegar, por hora, esse Bright Blue, que ele tá bem bonito, mano. Pra nossa base futurista, ia ser bem da hora, ok? Então, o que eu vou fazer agora, galera? Eu vou começar a trabalhar esse aspecto de base futurista. Tá na hora, né? Eu vou mudar primeiramente, então, essas paredes aqui que vocês estão vendo, tá ligado? Eu posso colocar, trazer até aqui, mas não. Por hora, eu vou só trocar assim mesmo, galera. Aqui, ó, ó, desse jeito. E vou pintando tudo aqui de branco. As paredes, o teto e só o chão, que por enquanto não. Aí agora eu vou fazer aqui umas cerquinhas de carpentas, pra ficar bem da hora. E o que eu vou fazer por enquanto, galera? Tá tudo branco, tá meio sem graça ainda. Até porque a iluminação, a gente vai depender de tocha, que é feio. Mas, lembrando que o Papercraft tem umas lâmpadas bem da hora que a gente pode trabalhar o futurismo com elas. Mas por hora, eu quero fazer isso aqui, ó. Beleza. Mano, que barulho é esse? É sério, tá um tempão dando esse barulho, como se fosse uma baleia no oceano. Eu tô começando a ficar com medo, é sério. Enfim, galera, vamos seguir em frente. Eu vou botar aqui a versão grossa, que eu acho que fica da hora. E aí a gente vem e aplica os vidros, tá vendo? Ó, fica chique. Fica simples, mas bem chique. Depois eu vou fazer botar umas lâmpadas aqui de Wallpaper Craft. E agora, como é que a gente vai mudar o chão? Eu pensei na gente colocar uns laboratório blocks, pessoal. Talvez até o cinza mesmo, ou branco. Tanto faz, a gente pode... Olha esse barulho, mano. Que barulho é esse, gente? Alguém sabe? O que que é isso? Que eu tô ficando com medo de verdade. Enfim, eu vou fazer um laboratório block primeiro. Pra isso a gente vai precisar de quartzo e pedra refinada. Olha isso, mano. Você tá assombrado aqui, meu parceiro. Tá, eu tô sem cobblestone nenhuma. Eu vou ter que abrir aqui mesmo, eventualmente. Eu vou fazer aqui. É sério, galera, eu quero saber que barulho é esse. Eu estou começando a ficar com medo de verdade. Isso não é legal, tá? Enfim, vamos abrir aqui primeiro. Até pra pegar umas pedras aqui assim, beleza. Perfeito. Mano, tá certo isso aqui, eu tô abrindo o lado certo. Eu agora tô em dúvida. Eu tô achando que não. Quer ver, ó? É pra gente abrir naquela direção. Tá vendo? Eu tô fazendo errado, mano. É pra cá que eu tenho que abrir, ó. Olha eu fazendo besteira. Enfim, eu peguei as peças que eu precisava. Isso que importa. Vamos colocar aqui. Aí a gente vem, coloca aqui, galera, desse jeito. Eu acho que eu vou pegar o cinza mesmo por hora, galera. Vai ser o cinzão, tá? Bom que rende bastante bloco aqui, ó. 24. Perfeito. Pega o chisel. Senão vai ficar tudo muito branco, tá ligado? Eu pego esse aqui, beleza. Vamos subir lá e vamos trocar por cinza. Vamos ver como é que vai ficar aqui. Ah, eu descobri a fonte do barulho. Meu amigo, eu tô com o fiofó trincado por sua causa, você fazendo barulho. Vai se danar, meu parceiro. Você quer me matar do coração? Eu tô muito velho pra isso. E nós não terminamos por aí, galera. Olha só, eu encontrei um deserto aqui. E aí eu vou levar uma plantação de deserto, mas eu preciso de tintura verde pra poder fazer essas lâmpadas da hora que eu quero fazer e dar a iluminação futurista que a gente precisa, porque a gente não quer ficar com tocha, né, na nossa base do futuro. Não faz o menor sentido. Então vamos lá, vamos colocar aqui. Eu vou precisar de tintura verde, então eu tô pegando bastante cactos, bastante. Vamos ver pra cá o que que eu acho. É, tem bastante cactos aqui.
Pegar aqui. Pegar aqui também. Tem muito cactus baixinho, né? Pegar aqui. Depois a gente pode explorar esse deserto pra ver se a gente acha alguma pirâmide e tal, os galera. Isso é da hora. Mas vamos lá. Eu acho que por hora tá bom. 10 assim já tá ótimo. Vou pegar mais um pouquinho de areia aqui, porque eu vou fazer uma plantaçãozinha lá perto de casa. E é claro que vai ter eventualmente dentro da nossa base também uma plantação de cactos. Mas tá aí, galera. Beleza, vamos voltar para a nossa base. Eu vou plantar ela aqui pra baixo por enquanto, junto com essas paradas aqui que eu tô plantando, né? Tá sendo mais ou menos a nossa área de plantação. Beleza, não precisa muito não. Pam, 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 pam. Vou botar mais um aqui. Acho que tá bom. Beleza. O resto aqui vai virar tintura verde. Aí agora a gente faz aqui um pattern de lâmpada, que é só pegar esse aqui, o branco, beleza? Fez o pattern de lâmpada. Nossa, são dois patterns? Tá, enfim, vou jogar fora aqui. Não, vou deixar esse pattern branco por enquanto aqui. Aí agora, galera, a gente vai fundir aqui pra fazer bloco ciano. Desse jeito, não precisava... Ah, pode ser assim por enquanto. Beleza, aí a gente vai fazer aqui tintura ciano, bloco ciano, beleza. Fazer mais aqui. Feito isso, galera, nosso menu tá abarrotado, mas tudo bem. Eu vou fazer aqui virar os blocos do Paper Craft desse jeito aqui. Pam. Fazer o máximo que eu conseguir. Por hora tá bom, deixa eu ver aqui, jogar essa terra fora. E aí a gente vem e coloca aqui o nosso pattern de vidro. E aí ele vira uma lâmpada, tá? E aí a gente pode novamente mudar as tonalidades dessa lâmpada aqui, tá ligado, ó? A gente... Opa! Deixa eu tentar pegar. Meu menu tá muito cheio, galera. Tá difícil, de verdade mesmo. Mas tudo bem. Depois a gente pega. Coloca aqui. E aí a gente tem várias tonalidades. Bem da hora. Eu pensei em pegar esse stone aqui, ó. Que é parecido à cor. Aí a gente sobe para a iluminação aqui. O que, que eu pensei? A gente pega a nossa picareta. E talvez... colocar aqui atrás, olha. Quebra aqui, calma. Tá esquisito, eu sei, tá? Eu sei que tá esquisito. Mas por hora eu vou deixar assim. Quebra aqui. Põe a tintura branca aqui. Perdão de verdade pelo menu cheio, galera. Às vezes fica fora do controle mesmo. E coloca... Nossa, velho. Olha isso, mano. Ai, ai, ai. Coloca aqui. Beleza. Beleza. Temos uma iluminação. Podemos... Tá vendo? Não precisa mais da tocha. Não tem nenhuma tocha aqui. E nós temos uma iluminação da hora. Então tá aí o resultado, galera. Eu adicionei esse círculozinho aqui embaixo, que eu acho que ficou da hora também, olha. E foi importante esse episódio pra gente poder criar como será o padrão de decoração futurista da nossa base. Por mais que aqui esteja mais simplesinho, porque tá é um quartinho bem compacto, aqui embaixo vai ser maior e vai ter espaço pra gente trabalhar bem mais essa decoração futurista. Fora que a gente pode, se quiser, também adicionar coisas novas no futuro, adicionar mais detalhes e tal. Mas por hora vai ficando assim, tá bem iluminado, tá bem com o aspecto do futuro. Eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, não esqueçam de explodir de like esse vídeo. Tamo junto, até a próxima, falou e fui! Tchau, pessoal!